A gata linda e maravilhosa, charmosa, perfumada, é a Kátia Ali! Kátia Ali, que música linda, Kátia! Quem que não gosta, né, gente? Kátia, fala um pouco desse LP lindo e maravilhoso. Que é isso, gente? Que é isso? Hein? Bom, é meu primeiro disco solo pela Continental. E o disco tem música romântica, tem música dançante, tem de tudo. Olha só. Ao meu super amigo Marco Camargo, toda a felicidade do mundo e bastante sucesso. Beijos da Kátia, certo? Eu também desejo a você. A Kátia Batata há muito tempo, certo? Com a mãe Amélia, minha amiga linda e maravilhosa. Tá toda ali no auditório, parecendo uma coruja, ok? E é um disco
que já é sucesso continental. E parabéns pelo seu programa, tá? Eu que agradeço. Como é que são os companheiros da Kátia? Qual é seu nome? Meu nome é Rick. É o Rick! E você, meu amor? A Rus. Hã? Ah? Rus. É a Rus! A gente vai faturar uma graninha enquanto a Kátia vai se maquiar de gata e volta já já! Estamos no ar! Viemos pra vencer! Nós somos a gangue da Gangue TV! Estamos no ar! Viemos pra vencer! Nós somos a gangue da Gangue TV! Televisão Gazeta, canal 11, São Paulo, Gangue TV, a finalíssima do Gangue TV, que vai viajar para a Punta del Este, patrocinadas pelo Nelson's Vaquen Show Club. Tá certo? Vai todo mundo para a Punta del Este. Aqui já estamos a Kátia de gata. Oi. Dá um miau pra câmera ali, Kátia. Aqui, ó. Miau. Gostaram, né? E aqui de rato já vai perder, né, meu filho? Você vai perder. Porque perto da Kátia não vai ter jeito, tá certo? Nathalie, vamos vendar os olhos da gata e do rato para começar a brincadeira. O ratinho tem que pegar o queijo antes da gata pegar o rato pelo rabo. Vamos que vamos! Vamos amordaçar os dois! Caravanas que queiram participar do Gangue TV, ou você que tem a sua gangue e quer participar do Gangue TV, ligue 853-3276, 853-3276, TC Produções, ou escreva Rua Dona Ana Pimentel, 255, o CEP é 050-02, São Paulo, Água Branca. Tá certo? Em poucas semanas você vai estar aqui com a sua gangue. Se você tem loja ou trabalha na loja, numa fábrica, numa creche, não importa, numa cidade, num bairro, você quer vir aqui? Escreva Rua Dona Ana Pimentel, 255, o CEP é 050-02, São Paulo, ou 853-3276, São Paulo também. Ok? Atenção! Girando, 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 girando bastante! Vamos que vamos, minha gangue, você bota o queijinho na toquinha! Ah! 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 Atenção! Valendo! Valendo! E esse foi! Já acabou, meu diretor! Atenção! Olha lá! A gata pegou o rato pelo rabo! Ô, Kátia! Foi rápido, hein, Kátia? Caíram no meu pé, não saiu! A Kátia, a rata que pega no rabo certo! Vamos, vamos, vamos! Faturaram uma graninha, a gente volta já já! E quem faturou essa prova foi a Competition! Por enquanto, a Competition está viajando para a Punta del Este pelo Nelson Vacance Clube. Estamos no ar!